Cintia. Cintia. Ele tá bem mais à vontade com você, né, Pedro? Casa. Tá mais felizinho, né? Sei nada. Ok? Aqui. Ô, garoto! Chorão! Isso é bom ou é ruim? Isso é bom, funcionamento, né? Só não vou confirmar nem nada porque eu mandei, entendeu? Casa. Opa! Aqui? Isso, garoto!